Coloque de pé no seu lugar agora. É hora de buscarmos a Deus. É hora de darmos culto ao único que é digno de toda a honra e toda a glória. Quem está feliz com Jesus? Dá glória a Deus. Quem está feliz com Jesus? Dá glória a Deus. Aleluia. A presença dele já é real aqui, igreja. Aleluias. Hoje é um motivo de muita alegria. Hoje é um motivo na qual nossos corações estão pulando na presença do Senhor. Pois hoje é o sétimo elo. Hoje é o último elo. Quem está aqui desde o primeiro? É forte. Quem está aqui desde o segundo? Do terceiro? Do quarto? É forte. Eu creio que muitos já receberam o milagre. E aquele ainda não recebeu o dia hoje, viu, igreja? Eu estou falando. Porque a sarça não se queima. Amém? Fecha sua Bíblia, presta atenção no que é pedido. Só quero prender a tua atenção aqui, pois o tempo não espera. Eu já vou passar para a equipe de louvor. Na qual hoje é um dia muito especial. É um dia na qual o Espírito Santo vai bradar com a sua glória aqui esta noite. E hoje à tarde eu estava, Deus, o que o Senhor quer começar para abrir o culto? Pois é o Senhor que está na direção. Na sarça ardente, e a palavra vai dizer que era o começo do ministério de Moisés. E Moisés estava ali no Monte Horebe, no deserto. E ele viu uma sarça queimando, ele viu uma sarça em chamas, mas essa sarça não pegava fogo. Deixa eu levar o seu entendimento aqui. Naquele lugar tinha várias sarças, naquele lugar tinha vários galhos secos. Era uma coisa normal, natural do deserto, pois o deserto é um calor muito forte. E não é normal a sarça pegar fogo, isso aqui ia acabar. É normal a sarça pegar fogo,
para tirar a vida. Canta com a voz do Senhor novamente. É pedindo para que nós sermos um com o outro, assim como ele é com o Pai. Nesta noite eu gostaria de pedir aos irmãos que você olhasse para o seu irmão, desse um sorriso para ele, cumprimentasse ele com a paz do Senhor, que nós temos que ser um, assim como Jesus é um com o Pai. Amém? Aleluia. Vamos glorificar e exaltar o nome do Senhor. Socorro.